Olá, vaqueiros e vaqueiras do meu Brasil, trazendo hoje para vocês aqui a lista dos vaqueiros que vão correr o Boi Salgadinho. A vaqueirama de Ceará, agora dia 18, é o Naldo Pinheiro, da fazenda Monte Alegre dos Pinheiros, Tauá. Nenê Feitosa, fazenda Lagoa Pau Ferro, de Parambu. Arísio Zinzin e Jaécio Zinzin, de Mombaça. Mago de Senador Pompeu e Lucas Maia, fazenda Boa Fé de Quixeramobim. Essa aí é a lista dos vaqueiros que vai correr com o Boi Salgadinho, e já aguarde aí a cobertura do canal Valnei Santos. Estaremos lá fazendo as imagens, e se você quiser que sua logomarca saia nos vídeos do Boi Salgadinho, então essa é a hora. Patrocina a gente aí. A gente vai estar até dia 15 aguardando aí, até dia 15 do 9, 15 de setembro, aguardando o patrocínio. Vou deixar aí o WhatsApp na descrição do vídeo. Então você que quer patrocinar a viagem, quer colocar sua logomarca como patrocinador dessa viagem para o Boi Salgadinho, você até dia 15 de setembro entre em contato comigo aí pelo WhatsApp. Além de ajudar a gente a estar cobrindo os custos da viagem, você vai estar divulgando sua empresa. Então, entre em contato com a gente até o dia 15 de setembro. Hoje é dia 13. Então, até o dia 15, porque a pega de boi lá vai ser dia 18. E o que é que acontece? Eu tenho que deixar tudo pronto, as logomarcas tudo pronta, para quando chegar lá não tem enrolação, né? O vídeo saiu, tem que postar o mais rápido possível, o mais breve possível. Todo mundo sabe disso. Então é isso, a lista dos vaqueiros aí, será que correu o boi. O recado já foi dado. E o que é que tem mais para vocês? Sim, sobre a regra do boi. Eu vou reforçar a regra do boi, a regra de correr o boi, né? Vou mostrar um vídeo agora para vocês, para você entender. Aí depois vocês voltam para mim assistir novamente, que eu vou... Ó, vou deixar um vídeo agora para vocês, só para vocês terem uma ideia de como as pessoas pensavam que era a regra do Boi Salgadinho. Aí eu vou colocar o vídeo aqui para vocês. Aí logo depois do vídeo dele, aí eu já volto falando como é, beleza? Olha o vídeo aí. A regra do boi Salgadinho só tem uma, é deixar o boi passar na porteira. Foi que o seu Assis me falou. Deixou o boi passar, tá valendo tudo. Não pode trancar o boi dentro do curral e tentar pegá-lo ali dentro, do chiqueiro, como eles chamam aqui. Então o boi passou, tá valendo. O boi é para correr 10 horas hoje e pode escurecer correndo. Eles têm a tarde toda, o boi é seu. Ô, seu Humberto, vai explicar melhor para o povo que está em casa. Essas 10 horas que o senhor está falando, é o horário que o boi vai sair ou é o tempo que o boi vai correr? É o horário que o boi vai sair, está marcado para as 10 horas. É. E depois das 10 horas você pode correr a tarde toda, entendeu? Até escurecer, não tem prazo para voltar do boi. Olha, vocês acabaram de ver aí. O pessoal pensava que a gente podia passar a tarde, os vaqueiros podiam passar a tarde correndo atrás aí, sem saber onde o boi tá e tentar procurar, tentar achar, mas não é verdade. O seu Assis, da última vez que a gente conversou, ele falou que a regra é perder o boi de vista, pode voltar, já perdeu, não tem mais lógica você tá procurando o boi numa mata que é de tamanho imenso. Então, perdeu o boi, volta
e pronto. Mas é isso aí. Boa sorte aos vaqueiros lá do Ceará, o Naldo Pinheiro, ao Nenê Feitosa, o Arísio, o Jaedson, o Mago e o Lucas Maia, né? A vaqueira Maia que vai correr o gado, vai correr o boi salgadinho, vai botar pressão. E é isso aí. Boa sorte aos vaqueiros. Boa sorte, seu Assis, com o boi salgadinho. Um abraço para todos, aí de Guaraci região, de Afogado da Engazeira, Serra Talhada, Arco Verde, enfim, todo o pessoal aí que torce pro boi, todo o pessoal que torce pro vaqueiro. Então já deixa aí nos comentários para quem que você vai torcer, né? Já deixa nos comentários para quem você vai torcer, se vai ser pro boi, se vai ser pro vaqueiro. Como sempre aí a gente faz esse movimento, e vou ver como é que eu vou fazer aí para você estar mandando os vídeos para dizer para quem é torcer, né? Você vai torcer para os vaqueiros, você vai torcer para o boi, beleza? No mais, se você quiser mandar vídeo, é você já deixar no comentário, ó, eu quero mandar um vídeo que eu vou torcer para fulano. Aí eu vou dar um jeito aqui, beleza? Então, até o próximo vídeo e vamos aguardar mais novidades aí. Valeu! Olha aí, pessoal, seu Assis e o irmão dele ali, como sempre, é um ritual para ir pegar o boi, para depois levar para o local. Pegadinho, menino!